Diz aí, pessoal, Super Timo aqui trazendo mais um vídeo, galera. E hoje, galera, como eu estou jogando bastante este jogo maravilhoso, eu venho trazer um pequeno tutorial para vocês aprenderem como baixar o Clone Hero para computador. E bem, galera, vocês vão se perguntar o que é o Clone Hero, né? Para quem não sabe, existe aquele jogo chamado Guitar Hero, que é tipo de tocar assim, guitarra mesmo, né? Tipo com as musiquinhas do jogo e tal. Mas a gente tem um pequeno problema que acho que o último Guitar Hero feito para computador foi o Guitar Hero 5 ou o Guitar Hero 3, não sei dizer muito bem. E o Guitar Hero 3 ele não tem online, para você colocar uma música no jogo é muito difícil, é muito complicado, tem que fazer uma trabalheira do caramba e é foda, tá ligado? Porém, galera, e tem aí a gente vai ter o Frets on Fire, mas o Frets on Fire ele é meio bugado, ele é meio estranho. Então não é muito legal jogar o Frets on Fire, tá ligado? E a gente tem o Guitar Flash, porém o Guitar Flash ele é meio xixi lento porque... Como é que eu posso dizer? Tipo, ele tem as músicas aqui, tem umas músicas tipo... Umas músicas modificadas que tu pode jogar, né? Tem multiplayer, tipo, multiplayer mais ou menos, assim. Eu gostava do Guitar Flash antigamente, mas hoje em dia eu não gosto muito dele porque tem coisas melhores, né? Mas, tipo, toca um vídeo do YouTube e tal, tá ligado? Aí, tipo, eu achei meio cocô, tipo, a gente ficar no Guitar Flash. Então, a gente vem aqui e a gente vai ter o Clone Hero, que é... Ele tem, tipo, um jeito da hora, assim, de tocar. Bem, vamos lá. O Clone Hero, você pode baixar ele no site, clonehero.net. Você vem aqui, ó, vai ter sempre a nova versão aqui. Ele não é... Ele sempre muda, porque ele vai atualizando, tá? A gente tem agora a nova versão, que da época que eu jogava não tinha o online, né? Agora a gente tem online. Você clica aqui em download, ele vai começar a baixar. Eu vou cancelar porque eu já baixei o jogo, ele está bem aqui pra gente poder jogar. Ele vai vir aqui nessa pastinha, né? Vai vir no WinRAR. Você tem que ter o WinRAR para poder extrair. Você vem aqui, botão direito, extrair arquivos, ok. Vai dar aquela carregada básica aqui. E vão abrir ele aqui, só que eu vou ter que abaixar o som do jogo pra não tomar direitos autorais disso aqui, né? Mas tudo bem, vamos lá. Você abre aqui, clonehero.exe. Beleza, depois de abrir o jogo aqui, você vai ter que dar um enter. E você vai ter que vir aqui em Create Profile. E você vai digitar o nome do seu profile, né? No caso, eu tenho meu profile, Super Timothy. Eu vou digitar aqui, Timothy, um novo profile, né? E ele já criou ali. Aí, beleza. Vocês vão selecionar aqui... lembrando que pra vocês acertar aqui, vocês vão precisar apertar o A. Se não me engano que o botão padrão é o A. Primeiramente vocês vão dar um espaço aqui e vai ter aqui os botões pra vocês poderem, né, tipo, arrumar aqui. Aqui os meus botões eles estão modificados do jeito que eu gosto de jogar no teclado, né? Mas vocês podem mudar do jeito que vocês quiserem. Esse primeiro aqui, ó, Green Button. É o botão verde, Red Button vermelho, Yellow Button amarelo, Blue Button o azul e o Orange Button o G, o laranja, né? Aqui a gente tem o botão primário e secundário, se você quiser botar em outro pedaço do teclado, né? Mas assim, tem o ASJKL, né? ASJKL, que é o padrão. Mas daí no caso eu botei um padrão aqui que é o QWEFG, que eu já jogava no Guitar Flash com ele. E eu achava tipo mais fácil de tu poder, tipo... De jogar, né? Tava apertar todas as notas e tal. Aqui o Strum Up e Strum Down é a palhetada, né? Eu botei a setinha pra cima e pra baixo, porque às vezes eu vou precisar tocar uma música palhetada rápida. O Start é o Enter. E o Star, ele geralmente vem no botão H, eu acho. Mas tem eu botei no espaço. Aí a gente tem algumas coisas aqui como o AMI. Esse... O AMI não. É o Keyboard AMI aqui, ó. É aquele negócio que quando você, tipo, tem aquela alavanquinha, é a alavanquinha. E esses outros dois aqui eu não sei muito bem o que é, mas acho que é esquerda e direita. Aqui você pode configurar ele normalmente, você pode configurar o mouse também. Você pode configurar seu controle, mas eu geralmente jogo... Eu tenho uma guitarra que eu tenho ali que eu jogo. Mas tudo bem, você pode jogar local aqui, ó. Você pode ver que tem player 2, 3 e 4, só que você vai precisar de controles a mais. Controle de play, de Xbox, ou controle tipo de guitarra mesmo. Acabando de configurar, você vai vir aqui em Settings e você vai apertar o botão verde, porque daí aqui ele fica no estilo Guitar Hero antigo, né? É que o botão verde é o botão... O seu botão verde, que no caso meu é o que? É o confirma, e o vermelho é o volta, né? Então você usa o botão verde para confirmar, você vem aqui em General e você pode mudar a linguagem do jogo.
Aqui, ó, eu posso mover pros lados agora, ó. Pra cima e pra baixo, desculpa. Posso mover pra cima aqui, ó, Português Brasil. Mudou todas as coisas. Eu vou ensinar vocês a instalar música. Sempre que vocês instalar muitas músicas ou uma música e ela não aparecer na listinha, você vem nesse escanear músicas. E você dá um escanear músicas e ele vai escanear todas as músicas na sua lista. Aí aqui a gente tem umas outras coisas, ó, exportar música atual, posição das pistas. Isso aqui não, eu não recomendo vocês mexer por enquanto, tá? Isso aqui a gente deixa por enquanto. Aqui no áudio também não tem muita coisa que mexer. Aqui no gráfico o jogo não é pesado, então não tem muita coisa que mexer também. A não ser que no seu esteja, tipo assim, travando, você pode dar uma diminuída nessa partícula, nesse nível de MSAA, né? Ou você pode desativar algumas coisas dessas aqui, né? Aí gameplay aqui você pode, tem hitbox, né, que você pode ativar, tem atraso de áudio, mas eu acredito que não vai precisar mexer nessas coisas aqui, entendeu? E a gente vai voltar. Deixa eu ir lá pro meu Clone Hero que tá 100%, que eu vou mostrar pra vocês como é que funciona o Clone Hero. Bem, galera, depois de vocês abrir o Clone Hero, ele vai estar desse jeito aqui, ó. Vai ter todas essas pastas dentro do seu jogo. Bem, vamos começar aqui com as músicas. A gente tem a pasta Songs aqui. Eu tenho várias músicas instaladas aqui, vocês provavelmente não vão ter nenhuma. Mas eu vou ensinar pra vocês como é que baixa uma música, é bem simples, tá? A gente vai ter duas coisas que eu vou deixar aqui na descrição. A gente vai ter o link do... Tem um link separado, né? chorus.fightdp.pw. Que você só vem aqui e pesquisa que música você quer. Eu venho aqui, Megalo... Vou pesquisar outra música, Aqui, você vai procurar o nome da música. Muitas das vezes pode não ter aqui, tá? Dependendo da música que você procurar, ela pode não estar nessa listinha aqui. Então você tem que dar uma procuradinha aqui. Se você vai vindo pra baixo, vai lendo aqui pra ver se você acha. Daí Mod Songs, vai indo um pouco mais pra baixo. Se você não achar, você vai ter que ser obrigado a... Tem outro jeito que eu tenho aqui, que é o seguinte. Você procura o nome, você pode ir no YouTube procurar o nome da música, né? Tipo, o nome da música é Green Day. Still Briefing. Briefing. Clone Hero. Ele vai pegar aqui, ó, uma música, ó. Still Briefing by Green Day Chart Forge GH3 PC. Aqui no caso pode ser do Clone Hero. Pode ser do Guitar Hero 3 ou do Clone Hero, que digamos que todos os Guitar Heroes eles aceitam o mesmo formato de música, entendeu? Então aqui, ó, você pode ver que muitas das vezes vai ter como você baixar aqui a música, ó, download link. Isso funciona pra qualquer... Ó, vai ter essas aqui, ó. Então, se você vir aqui no... Desculpa. Se você vir aqui no chorus.fight e for baixar uma música, vai acontecer a mesma coisa. Você clica e ele vai vir pro link do Google, né? Você vai copiar... Você vai baixar aqui, né? No caso, eu vou baixar esse aqui. Eu posso clicar nesse botãozinho aqui e vir aqui em download. Ele vai preparar meu download. E eu vou deixar... Esse aqui, que eu tenho no Discord do Clone Hero, caso esse link que eu deixar postado não funcione. Que ele... O que ele faz? Ele tem todas as músicas... Ele tem todo, tipo, vários setlists de músicas aqui que você pode estar baixando. Então, tipo, a gente vai ter, ó, Frets on Fire Hero 1... Vai ter, tipo, vários packs que os caras fizeram. Aqui a gente tem um pack das músicas do Guitar Hero 1, 2, 3, ó. Guitar Hero Encore anos 80... Guitar Hero 3, Guitar Hero um Sensor Edge Audio Patch, Legends of Rock, Tour, Aerosmith, tem todos os Guitar Hero aqui. E eu também vi que eles tiraram o negócio, o Guitar Hero, o Rock Band Green Day que tinha aqui pra mim pra baixar. Mas aqui tem vários, tá? Tem muitas músicas que você pode estar baixando. Aqui geralmente vem em packzinhos, né? Se eu vem aqui em download, ele vai te dar um packzinho. Tem uns aqui que são bem pesadinhos, tá? Ó. Ah, tá aqui, ó, Green Day do Rock Band. Aí você pode vir aqui só e baixar só ele sozinho. Eu vou ensinar pra vocês como é que instala agora, né? Você abre o arquivo, né, que você baixou. Por exemplo, aqui, ó, vocês podem ver que no Google Chrome tá aqui embaixo. Vocês podem abrir, no caso, né? Ah, vai abrir aqui o WinRAR pra mim. Você vem aqui na pasta do Clone Hero. Deixa eu ver aqui em Songs. Aqui na pasta do Clone Hero tem a pasta Songs. Você entra dentro dela e vai ter isso aqui. Você entra na pasta pra ter certeza que tá tudo ok, né? Eu vou entrar aqui dentro da pasta. Ah, beleza. Tem aqui todos os arquivinhos ok, né? Tá, tipo, esses arquivos aqui. Beleza. Eu só pego essa pasta aqui e jogo aqui. E beleza, ó. Ele adicionou aqui na minha listinha. Posso fechar isso aqui. Vou abrir meu Clone Hero. Ok. Vamos começar aqui de novo. Eu vou dar um Enter. Escolher meu perfil. No caso, Super Timothy.
Aí eu vou vir até aqui em configurações, general, escanear músicas. Vai escanear todas as músicas, né? Aí tem algumas músicas que vêm com defeito, que às vezes não vai rolar, né? Veio o quê? 3 músicas com defeito. Interessante. Não vai tocar música porque eu tirei o som, né? Você pode vir aqui em online, mas o online eu explico depois. E ou vamos primeiro testar que é um jogo rápido, né? Aqui você pode procurar sua música, né? Aqui, se você segurar o botão amarelo, você pode ordenar. Eu, no caso, ordenei por música, que é mais fácil. Aqui tem, tipo, vários packs de músicas que eu instalei no meu jogo, né? Vamos procurar aquela música que eu instalei agora, que é o Still Breathing do Green Day. Letra S, beleza. Vamos ver aqui, a gente vai ter... Still Breathing aqui do Green Day. A música aqui nesse canto aqui vai dizer se ela tem guitarra, por exemplo, aqui. Essa música, ela tem guitarra, que é level 3, não é um, é um level, tipo, razoável. Baixo, level 2, que você pode jogar com seu amigo. E tem letra aqui, ó, vai aparecer a letra no vídeo. Aqui, por exemplo, essa aqui não tem nível, porque geralmente a música é muito difícil, ou os caras não botaram nível mesmo, entendeu? Ó, 5, a música vai mudando de nível, entendeu? Então tem que tomar muito cuidado. A gente vai vir aqui, vamos apertar o verde, vai ter aqui, ó, guitarra principal, beleza. Aí o nível, não é todas que vai ter fácil, todos os níveis, então algumas só vai ter expert. E aqui vai ser o seguinte, se você quiser tocar e palhetar, você deixa em nenhum, pronto, beleza. Se você quiser notas, só que você clica e ele já vai, você vem aqui em apenas taps e dá um pronto e beleza. E aqui é só você tocar, tipo, ele é meio morto assim o jogo, sim, mas você pode... Eu não sei, eu não configurei porque eu gosto do jogo desse jeito aqui, porque eu só vou pela música mesmo. Mas você pode configurar tudo, se você quiser deixar igual o Guitar Hero 3, você pode, entendeu? Aí você vem aqui, ó, começa a música vai começar, ó, só você aqui, ó. Só você ir tocando de boas aqui, tranquilamente. Não vai, eu não vou botar som, obviamente, porque senão o YouTube vai sequestrar minha família, né? Mas tem algumas coisas que você pode, tipo, fazer nesse jogo aqui, quer ver? Que é o seguinte, quando você tá tocando aqui, quando você precisa tocar duas notas, você não precisa apertar as notas ao mesmo tempo. Eu não preciso, tipo, por exemplo, apertar o verde, tipo, apertar a nota, apertar o vermelho e depois apertar, tipo, o azul junto. Não, eu só aperto, tipo, aqui, ó, vou apertar o amarelo e não preciso apertar, tipo, o laranja junto. Eu só seguro o verde e vou apertando o azul junto, ó, e ele vai palhetando a outra coisa, né? Então isso é muito bom. E quando você tá no tocar e palhetar, quando tem muita nota junta, não desse tipo aqui, mas quando tem um solinho que é muita nota junta, você pode, tipo, tocar uma vez e não precisa... palheta uma vez, e as outras não precisa palhetar, só pra apertar mesmo, entendeu? Então aqui eu vou mostrar pra vocês como é que funciona o online. O online a gente vai ter uma lança aqui na pastinha, que é o seguinte. Você vai vir nesse settings.ini. Se você for criar o server, você não precisa mexer nada aqui, tá? Se você vai ter que só abrir essa porta aqui, 142.42. Ou você vai ter que usar o Hamachi, tá? Então você abre o Hamachi, cria lá a coisa com o seu amigo, né? Você vem aqui, cria uma rede com o seu amigo, né? Você passa a ID da rede do seu amigo e a senha que você colocou aqui, né? Tipo, clone hero efv 123123, criar. Aí eu crio a rede. Aí a pessoa que vai joinar, que vai entrar no meu game, vai vir aqui e vai copiar o meu IP, né, o meu IP do Hamachi, que vai ser esse aqui. Copiar ID, esse endereço IPv4, no caso aqui vai aparecer nessa listinha aqui, né? Vocês não vão copiar esse IP aqui quando vocês vão querer joinar, porque não vai dar certo. Tem que vir aqui, vai ter a listinha, você clica com o botão direito, copia o endereço que vai aparecer aqui, o que é o IPv4. Vai aparecer aqui, copiar endereço IPv4. Vocês vão vir aqui e vão... Se você vai entrar no servidor da pessoa, você cola o IP dela aqui e salva esse bloco de notas, né? Caso contrário, você só deixa desse jeito aqui mesmo e boa. Aqui no Clone Hero você vai fazer o quê? Você vai entrar em online e dar um Create Server. Permite o acesso, beleza. E daí a pessoa só pegar e vir aqui, né, no online também. Só que em vez dela dar Create Server, ela dá, né, Create Server, ela vem Join Server. E boa, e vai conectar. Entendeu? Mas tem que estar conectado na mesma rede, e se você for fazer sem o IP, você vai ter que abrir a porta do roteador, né? Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Eu pretendo fazer uma live com os inscritos, dá pra jogar até em 4 jogadores, né? Eu pretendo fazer uma live com os inscritos. E não esqueçam que pra você tocar uma música junto com o seu amigo precisa ter a música também, né? É isso aí. Deixa aqui nos comentários a sua dúvida, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e valeu, até o próximo vídeo.